Fala aí, pessoal. Quem vos fala, Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo. Voltando aqui, galera, com o nosso projeto Final Fantasy VIII. E hoje, galera, é um dia muito especial. Vamos tratar de maximização de status. E, de antemão, quero dizer pra vocês, é enjoado pra caramba maximizar status no Final Fantasy VIII. Vou explicar pra vocês direitinho. Eu vou dividir em dois vídeos, porque é muita coisa pra falar. Não tem como eu passar tudo no vídeo só, vai ficar muito desgastante. Então, automaticamente, parte vai ser agora e parte no próximo vídeo. Vamos ao que interessa, galera. Aqui, entrando, se você olhar ali, eu entrei aqui na selfie, em junções, estou sem nenhum GF no meu personagem. Eu quero explicar cada status daquele ali embaixo. HP, força, vitalidade, magia, espírito, speed, evasão, hit, look. Aqueles 11 tem uma função para maximizar o seu status. Então vamos lá, que eu vou passar aqui para vocês cada um, para que serve e por que que a gente tem que fazer isso. Beleza? Então vamos lá. A HP automaticamente é o seu life, né? É a sua vida. Então, auto se explica. Beleza? A força, ele aumenta o seu ataque físico. Ou seja, quanto maior, maior o dano que você vai dar no seu inimigo. Vitalidade é a sua defesa física. Quanto maior, menor o dano que você vai tomar do seu inimigo. Ok? Magic, né? É maior... É ataque mágico. Quanto maior, maior o dano mágico que você vai dar no seu inimigo. Espírito é a defesa mágica. Quanto maior, menor o dano mágico que você vai tomar do seu inimigo. Até aí tudo tranquilo? Bem autoexplicativo, né? Speed é a velocidade. Quanto maior, mais rápido a sua barra enche. Ou seja, a sua barra de vida ali para você atacar. É porque o turno vai girando, mais rápido vai chegar a vez de você atacar. Quanto maior, melhor. Beleza? Evasão é... Quanto maior a probabilidade de você fugir, de você esquivar de um ataque do seu inimigo, é maior. Tá? A evasão, galera, nesse jogo... eu já vou passar um pouquinho mais pra frente, vou falar um pouquinho à parte. Na verdade, você é a única que você não consegue colocar 255. Como assim, Rodrigo, 255? Sim, galera. No Final Fantasy VII, Final Fantasy VIII, vários Final Fantasy, o máximo, menos o HP, lógico, o máximo que você consegue maximizar um status, um desses status que eu tô falando, é em 255. Com evasão, no Final Fantasy VIII, você não consegue. O máximo que você conseguiria ali, era se você colocasse última, que é uma magia, chegaria mais ou menos a 50%, no máximo a 60% aí. Ok? Mas isso aqui é papo um pouquinho mais pra frente, eu já vou explicar pra vocês. E hit, aumenta a chance de você atingir o adversário. Veja bem que a selfie, ela tem o hit dela em 255, acontece isso com o Squall também. Por quê? A última, o Apple dela, já dá esse 255 pra ela. Ok? Hit é algo que você, se você colocar, se você juncionar a magia triple, você consegue 255 em qualquer personagem. Ok? Isso é excelente, galera, você saber disso. E look aumenta sua sorte mediante inimigo, mediante fugir, mediante você dar um ataque crítico. Mediante você chamar o Gilgamesh ou o Odin, dependendo de qual nível você estiver no jogo. Mas também é papo um pouquinho mais pra frente. Sabendo disso, galera, eu tenho um negócio pra explicar pra vocês. O jogo, em si, ele força a gente a ter o Squall, sempre o Squall, um Healer, que é um curandeiro, e um Fight, que é um porradeiro. O jogo, ele força você a isso, tá? Squall à parte, quem seria os seus healer, né? Seria as meninas. A Quistis, a Rinoa, a Selfie. Beleza? Seus fighter seriam os meninos, o Irvine e o Zell.
Ah, Rodrigo, eu não gosto de jogar dessa forma. Beleza, galera, não tem problema. Pode jogar da forma que você quiser, eu quero jogar só com os meninos. Show, tranquilo. Eu estou falando que o jogo te propicia, faz com que você faça dessa forma. Ok? Ok, então. Mediante isso, galera, a primeira coisa que eu tenho que falar com vocês, nós vamos trabalhar com as junções para cada um dos personagens. Existem GFs que são predispostos a ajudar mais o Squall, ajudar mais um healer e ajudar mais um fighter, um lutador. Então eu vou passar para vocês exatamente a melhor junção que você pode fazer com cada um. Automaticamente você viu aqui que o meu Squall, ele está no nível 7, tá? O Irvine já está no nível 100, o Squall eu vou deixar ele no nível 7. De repente você não está acompanhando o Detonado, só está vendo este vídeo aqui. Eu estou tentando fazer uma conquista na Steam, que é levar o Squall do início do jogo ao fim sem evoluir um level, né? Mais pra frente, não sei se nesse ou no próximo vídeo, eu vou explicar pra vocês como evoluir os seus GFs mais rapidamente, como você fazer várias coisas mediante a evolução, a evoluir vitalidade, magia e tal. Um pouquinho mais pra frente. Vamos primeiro às junções. Por que, galera, as junções? Porque isso vai te poupar muito tempo. Tá? Mas muito tempo. Vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês. Vamos primeiro no Squall. Melhor aqui com Squall, Shiva, tá? Diablo, Pandemona, Drumtrain e Bahamut. Ok? Ok. Não vou botar nenhuma magia nem nada. Depois, com a Selfie, que é a nossa healer, beleza? Nossa curandeira. Entra Siren, Brother, Carbuncle. O Carbuncle, né? Como é que vocês falem aí? Leviathan, Tom Bellery, cadê ele? Tom Bellery e Eden. Beleza? Beleza, não vou botar nenhuma magia ainda, nenhuma magia. E vou pro nosso fighter, que no meu caso aqui é o Irvine. Todos os outros: Quetzalcoatl, Ifrit, Cerbero, Alexander, Cactuar. Beleza? Beleza. Então, mediante isso aqui também, não vou botar nada aqui, nada aqui. Repare bem que no fighter ficou tudo organizadinho, ou seja... Ok, eu vou mostrar aqui pra vocês aqui. Como assim, Rodrigo, organizadinho? Magia. Eu posso habilitar qualquer magia em HP, força, vitalidade, magia, espírito, look, evasão. Se eu trazer pra cá... Eu tenho meus status de atributos todos liberados, 1, 2, 3, 4, tá vendo? E meus elementos de defesa também, ó, todos aqui liberados. Ele ficou mais perfeito em relação a isso, ok? Entenderam aí? Ó, eu posso juncionar qualquer magia aqui, ó, eu posso, tá vendo? Ó, se eu colocar a última, tá vendo? A última é a magia que se você colocar em qualquer lugar, vai ser o melhor local, galera. Ok? Outra coisa que eu quero mostrar aqui também, é em relação às habilidades. Tá? O nosso fighter ficou aqui, ó. Haste, Berserk, Protect no grupo, reduz dano sofrido, revive, Kamikaze. Ok? E em relação aqui a essa parte de habilidade aqui embaixo, você tem aqui, ó. Força, tá vendo? Vitalidade, tal, tal. Evasão, look. Ó, dobra o efeito de itens de cura. Auto haste. Tem algumas coisas, tá? Isso aqui a gente vai arrumar. Mas o mais importante você saber é isso aqui, ó. Em relação às magias, o fighter, ele já vem todo certinho. Correto? Correto. O Squall já não. Se você entrar aqui, ó, ele vem tudo, ele não tem evasão e não tem look. Mas em compensação, aqui tá certinho. Tanto os status de atributos e elementos de atributos. Tá? Elemento, status de defesa de atributos e status de elementos de atributos. Tudo certinho. Ok? Só tá faltando evasão e look. Beleza?
E vou mostrar aqui também as habilidades dele. Ah, tal, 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 absorve. HP 80%, tal. Ó, tem Mug, Auto Protect, Auto Shell, Encontro None, Rare Item. Beleza. Essa parte a gente já vai arrumar. Eu vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou a nossa arrumação. Olhando pra Self, que é a nossa healer, faltou só o look. Ok? Mas em contrapartida, faltou aqui os atributos. Status e de elementos. Ok? E a gente vai consertar isso. Olhando desse jeito aí que eu tô passando pra vocês, e eu fiz um resumo e vou colocar aí na tela, na verdade, agora, e vou mostrar pra vocês direitinho o que o Squall, que o Squall tá precisando, o que o healer tá precisando que o GF aprenda e que o fighter tá precisando que o GF aprenda. Porque na verdade você vai ter que colher itens para que outras partes ali que não estão juncionáveis fiquem juncionáveis. Ou seja, você vai ter que ensinar o GF aquela junção, aquela habilidade. Ok? Deixa eu mostrar aqui na tela para vocês. Vamos lá. Beleza. Logo de cara aí vocês vão ver, ó, maximização, o Squall. Vimos que o Squall ele precisa de evasão, precisa de look, tá? O healer precisa só de look e o fighter ele tá todo ok. Beleza? Na segunda parte, expand 3x1. Que é isso? Quando você tá equipado com seu personagem, se você usar uma magia com triple, na verdade é como se gastasse uma única magia. Já que a gente já tá fazendo, eu já vou entrar com isso aqui também já para ensinar, para aprender. Beleza? Vai ajudar? Mais ou menos, depende do que você quiser. Ok? Eu vou colocar isso no Squall, existe a possibilidade de a gente colocar. Na Healer, você acompanhando aí a parte de habilidades, essa parte rosa aí, ela precisa de elemento de defesa 4x, que ela não tem. Lembra que ela só tinha 2. Ela precisa de estado de defesa, status de defesa 4x também. E ability 4x. Esqueci de falar do ability, galera. Vamos voltar aqui rapidinho. Mostrar aqui pra vocês aqui. Vamos lá. Aqui, ó. Self. Habilidades. Aqui, ó. 1, 2, 3, tá vendo? Ela só tem 3. E ela precisa de 4. Que nem o Squall. Mostrar aqui o Squall. O Squall já tem 4. Ok? Se você vier também no Irvine, ou seja, que é o nosso fighter, ele também só tem 3. Por isso, galera, por isso que ele também precisa de 4. Beleza, Rodrigo. Então a gente vai aprender, a gente vai fazer o Squall aprender isso aqui tudo, evasão, look, healer look e tal, essa parte toda. Agora vem a parte dos altos. Eu botei alto aqui, galera, porque é interessante você entender isso aqui. Primeiro, nós temos Auto Rush, Auto Protect, Auto Shell, Auto Potion e Auto Reflect. Eu coloquei aí exatamente o que cada um precisa. Ok? O Squall precisa de Auto Reflect, Auto Rush e Auto Potion. A Healer precisa de Auto Shell, Auto Protect e Auto Rush. O Fighter, Auto Reflect, Auto Shell, Auto Protect. Ok? Beleza? Explicando, Auto Rush vai deixar você mais rápido, Protect vai aumentar sua defesa física, Shell vai aumentar a sua defesa mágica, Auto Potion, quando você estiver quase morrendo, você vai automaticamente jogar o Potion se curando, e Auto Reflect, você vai refletir tudo aquilo que você tomar de dano mágico. Beleza? Beleza. Eu botei uma porcentagemzinha ali e botei alguns bônus de status que podem ser juncionáveis. Voltando aqui, deixa eu voltar aqui para vocês darem uma olhada. Do jeito que está aqui mesmo o Irvine, eu posso colocar ele, por exemplo, com força mais 40%, vitalidade mais 20%, magia mais 20%, tá vendo? Ó, espírito mais 40%, speed mais 40%, evasão 30%, look 50%. Isso aqui você também pode fazer. Ah, Rodrigo, eu não sei como que eu vou conseguir isso. Mas eu vou ensiná-lo
como vai fazer. Então, o que que acontece? Eu vou mostrar outra tabelinha aí para vocês. Exatamente aí. O que que acontece? Eu botei exatamente quanto que você pode colocar na habilidade que você pode aumentar a junção com essa habilidade aí. Por exemplo, o HPJ, você pode botar HP 80%. A força J, você pode botar a força mais 60%. Esse aqui é o máximo que você consegue botar. Vitalidade, mais 60. Magia, mais 60. Espírito, mais 60. Speed, 40. Evasão, 30. Hit, não existe nenhum item que você consiga colocar mais 30, mais 40 ou mais alguma coisa por cento. Ok? E look, 50%. Ok? Ok. Chegando no final disso aqui tudo, olhando para essa tabelinha aí, todos os meus personagens vão ter todas essas junções, tá vendo? Junções todas ali. Vão ter todas as porcentagens, vão ter todas as habilidades, Ability 4, Elemento de Defesa 4, Status de Defesa 4 e Expand 3x, tá? Vai ter Auto Hast, Auto Protect, Auto Shell, Auto Potion e Auto Reflect. Ok? Vou voltar para a tabela anterior. Levando em consideração isso, eu já fiz o esquema para vocês. E eu vi que o Squall está faltando Vitalidade 60%, Speed, Espírito 60%, Evasão 30% e Look 50%. A minha Healer está faltando Força 60%, Vitalidade 60%, Magia 60%, Espírito 60% e Speed 40%. Presta atenção, galera. Não sei se vocês perceberam. O HP você pode chegar até 80%. O Speed até 40%. O restante é tudo 60%. Tirando Evasão e Look. Evasão 30%, Look 50%. Ok? Mas agora, voltando à tabela que eu coloquei anteriormente, que eu troquei agora há pouco, você vê bem, ó, HP 80%. Força 60, Vitalidade 60, Magia 60, Speed 60, Espírito 60, Speed 40, Evasão 30, Hit não tem e Look 50%. Voltando à tela anterior. Vendo isso, meu Fighter também falta HP 80%, Força 60, Vitalidade 60, Magia 60 e Espírito 60. Rodrigo, é interessante fazer isso? Galera, tá? Por exemplo, eu cheguei e coloquei o meu personagem com defesa 255. Beleza, eu vou lutar contra o inimigo que eu não preciso usar Auto Protect. Então eu vou tirar o Auto Protect, eu preciso aumentar a força dele, vou botar lá força 60%, vou chegar aos 255. Ok, é interessante você fazer que todos os seus personagens aprendam isso, tá? Para isso, eu fiz uma outra tabela. São várias tabelas, galera, então presta bem atenção nessa aí, que é interessante. Eu peguei o Squall, certo? E eu botei aí, Evasão J, ele não tem junção de evasão. Esse um item que a gente precisa para fazer isso é o Aegis Amulet. E esse item, na verdade, você pode pegar com a quest do UFO, tá? Ou você dá GL, ABL, Med, Ref em 50 Barrier, que você consegue com Behemoth no card ou no próprio Behemoth. Eu peguei com o UFO, eu só preciso de um. Então fui lá, fiz a quest do UFO e ganhei esse item. Beleza? Beleza. O Squall também precisa de Look J, ou seja, ele não tem junção de Look. Então ele precisa do item Look J Scroll. Esse item, na verdade, é o mais chato de pegar. Você precisa pegar 100 Curse Spike, que você pega com Triface, o inimigo Triface. Esse inimigo é bem complicado de você lutar com ele, de você encontrar, dependendo de onde você esteja no jogo, tá? Depois você vai dar a habilidade Tu RF, vai transformar em um Dark Matter. Depois você vai usar a função GL, ABL, Med, RF e vai transformar em Luke J Scroll. Tudo isso que eu estou passando aqui para vocês, galera, se vocês não estiverem entendendo ou alguma outra coisa, vocês coloquem para mim. Eu vou tentar o melhor possível atender a exigência ou o que vocês estão pedindo para a gente.
Ok? Ok. Seguindo o Squall, Expand 3x1. Você precisa de Tristar. Card Mode na carta do Squall, galera. É... lógico, você já tem que ter garantido aí o grupo CC. Você vai jogar a carta, vai refinar a Card Mode, a carta do Squall, você vai ter o Tristar, você já vai poder aprender. Então faça isso. Grupo CC é extremamente importante por causa disso. Ou grupo CC, eu não sei como vocês falam. Beleza? Auto-reflete, precisa dar grupo Urten, Card Mode na carta do Carbuncle. Auto-haste, Accelerator, Card Mode na carta do Kyrus. Auto-potion, galera, eu botei indisponível. Não existe nenhum item que você faça aprender aquele GF Auto-potion. Você tem Auto-potion no Cactuar, no Tombelly ou no Leviathan. Esses três GFs não são equipáveis no Squall. Mas se você levar em consideração que o Squall tem que ficar com a vida baixa para ele soltar o limite, eu não preciso de Auto-potion nele. Correto? Beleza, então. Vitalidade 60%, Adamantine ou Card Mode na carta do Minotauro. Ou você vai lá nos Adamantoys e pega, ok? Lá perto da praia, perto de Dolat, show de bola. Espírito 60%, Magic Armlet, Card Mode na carta da Rinoa. Evasão e Look 50%, não existe também um item que você possa aprender. Mas levando em consideração o Squall, a evasão dele, o look dele, que aumenta a probabilidade de dar dano crítico, né? O dano crítico do Squall, na verdade, você controla com R1, então, ou seja, não vai ser tão importante. E a evasão é a capacidade de bater naquele personagem, ou seja, com dano crítico, não precisa muito, você precisa só juncionar, que nem a gente está fazendo lá, evasão J e look J, tá? Os GFs que são disponíveis que tem isso, o Cactuar, o Tombelly e o Luke, que é o Cactuar, Tombelly e o Eden. Ah, eu quero que o Squall tenha isso, faça dessa forma, porém vai acabar a minha estratégia toda aqui que eu tô fazendo com vocês. Ufa, muita informação? Muita informação. Primeiro eu tô explicando tudo que você vai ter que pegar, que você vai ter que ter, para depois eu vou fazer tudo com vocês, então... não tem jeito, é um vídeo grande, é um vídeo que vai demorar, mas é um vídeo que os seus personagens vão ficar muito top. Beleza, galera? Beleza, vou passar pro Healer agora. Lembrando que o Healer, Luke J, Luke J Scroll, mesma coisa, sem curso Spike, Triface, TuRF, vai transformar numa Dark Matéria, GL, ABL, MED, RF, Luke J Scroll, beleza. Então você já vai precisar de dois desse, ok? Elemento de defesa, 4x. Você vai precisar de Element Guard, Card Mode na carta da Self. Beleza? Status de defesa, 4. Status Guard, Card Mode na carta da Siren. Beleza? Ability 4x. Você precisa da Rosetta Stone. Eu mostrei no vídeo, galera. Lá na prisão você consegue pegar a Rosetta Stone. Tá no vídeo, tá no detonado. Dentro do castelo do Ultimécia tem o Rosetta Stone. Dentro de uma das lojas de Star, se você ficar entrando, uma daquelas que estão fechadas, entrando, saindo, chega uma hora que ele dropa um Rosetta Stone pra você, tá? Fora isso, você pode pegar um Dark Matter. Como é que pega um Dark Matter? Lá no, no Luke J Scroll, ó. Sem curso Spike, lá do Triface, tu RF. Pega um Dark Matter, tu RF de novo, em vez de você dar GL, ABL, MED. Você vai transformar numa Xamã Stone, depois GL, ABL, MED, RF e Rosetta Stone. Um trabalho danado. Mas dá pra pegar. Beleza? Voltando aqui, Auto Shell Mu Corten é o item que você precisa. Card Mode na carta do Alexander. Auto Protect Steel Corten. Você vai precisar usar GL, ABL, MED, RF. Você vê que todas as habilidades eu botei entre parênteses para vocês entenderem. Isso aqui vocês têm que evoluir os seus GFs, que automaticamente você vai ter essas habilidades que eu estou colocando aqui, galera. Então, a única coisa que eu botei que não é habilidade é o Triface, que é um inimigo que a gente tem que bater, e o Behemoth, que lá no outro quadro lá do Squall, que você tem que pegar o Evasão J. Ok? Auto Protect, 20 Adamantines, tá? Vai lá no Adamantoys, né? Lá na prainha, perto de Dolat.
ou duas vezes card mode na carta do Minotauro. Beleza? Auto Haste Accelerator, card mode na carta do Kyrus. Força 60%, Hyper Rich, acho que é assim que se pronuncia, card mode na carta do Zell. Vitalidade 60%, card mode na carta do Minotauro, que você precisa de Adamantine, tá? Então, Magic 60%, Royal Crow, card mode na carta da Edea, ok? Agora, Espírito 60%, Magic Armlet, carta da Rinoa, card mode, e Speed 40%, carta do Ivine. Rocket Engine. Beleza? Passar pro Fighter. Ele precisa de Ability 4X, Rosetta Stone. A mesma coisa que eu expliquei no vídeo anterior. Dark Matter, Shaman Stone, GL, EBL, Med, RF, Rosetta Stone. Spend 3x1, Tristar, Card Multi, carta do Squall, Auto Reflect, card, carta do Carbuncle, Auto Shell, carta do Alexander, Auto Protect, Steel Curtain. Mesma coisa que eu falei com você, GL, EBL, 20 Adamantines. HP 80%, Gaia's Ring, card mode na carta do Ward, ok? Força 60%, Hyperwish, carta do Zell. Vitalidade 60%, Adamantine, carta do Minotauro. Magia 60%, Royal Crow, carta da Edea. E Espírito 60%, carta da Rinoa. Galera, qualquer coisa, dá uma parada aí no vídeo aí. Dá uma paradinha neles aí. E vocês voltam, tá? Mas o próximo que eu vou colocar aqui agora pra vocês vai ser bem interessante mesmo. Vocês vão achar bem legal. Mas antes disso, eu quero mostrar um outro quadrinho aqui pra vocês. Pra vocês entenderem exatamente o HP 80%. Força 60%, vitalidade 60, magia 60, espírito 60 e speed 40%, tá? Então, ou seja, os itens que você precisa e os card moldes que você precisa. Só pra gente inteirar aí, de repente você não entendeu, você quer... Ah, eu quero colocar algo diferente, quero fazer diferente. Se você dando card mode nessas cartas aqui, tá? Automaticamente você vai ter esses itens e os seus GFs vão aprender esses... essas habilidades, ok? Por fim, então, mais um quadrinho aí pra vocês, ok? Ufa! Squall, GF, então eu já botei Shiva, Diablo, Spandemona, Duntrain, Bahamut. O que que você vai apagar dele? Se você vai ensinar HP 80%, Vitalidade 60, Magia 60, Força 60, tudo que é 20, 40... você pode apagar, galera. Então eu botei na Shiva, a gente vai apagar HP 20%, Vitalidade 20, Vitalidade 40, SPR 20, a gente vai apagar, ok? E a gente vai fazer aprender outros itens, que essa parte de aprender você espera um pouquinho. Eu ensinei todos esses itens que estão aqui, eu ensinei como vocês vão pegar, ok? Beleza? Eu botei em vermelho algumas coisas aqui, galera, porque, por exemplo, no Bahamut você pode apagar o Spend 2x1, x2x1, porque você vai aprender o Tristar, que é o Expend 3x1. Carbuncle, eu vou desaprender a habilidade, a Ability 3, porque eu vou aprender com Rosetta Stone o Ability 4. E assim, sucessivamente, ok? Você vê que no Cerbero, Alexander, Cactus também eu apaguei também, mas eu vou mostrar isso aqui pra vocês direitinho. Como é que a gente vai fazer cada um aqui. Ok, então. Então, vamos voltando aqui. Primeiro, eu vou fazer o seguinte. Eu vou... depois de toda essa explicação aqui, eu vou ajeitar os meus itens direitinho para ficar mais fácil pro vídeo ser entendido, para eu não ficar catando cada item aqui, ó, aqui por dentro. Por exemplo, eu vou catar um item para aprender com GF, aí eu vou vir aqui, por exemplo, aqui, ó, a Edis, ensina evasão, beleza, status guard, defesa 4%, Rosetta Stone, beleza, mas nunca vai estar assim. Eu vou colocar certinho pra gente, apagar, e fazer rapidinho, segura aí que eu tô voltando, porque senão eu vou ficar correndo pra lá, correndo pra cá, e vai ficar chato o vídeo. Aguarda aí um instantinho.
Beleza, galera, já arrumei aqui, mostrando o quadro aí para vocês mais uma vez. O que que na verdade a gente vai apagar e o que que a gente vai aprender. Volta para cá agora que eu vou mostrar para vocês direitinho. Primeiro, você vai precisar de Amnesia Greens. Se você não sabe onde comprar isso, habilidade, call shop, veterinária de estar e comprar aqui, Amnesia Greens. Eu comprei logo 100, que eu vou gastar pelo menos uns 50 aqui. Ok? Ok, então. Vamos voltar em itens. Primeiro a gente vai apagar. Então, relembrando, primeiro a gente vai na Shiva. Tudo que tiver 20 ou 40 a gente vai apagar. Beleza? Então a gente vai apagar 5 itens aqui, ó. HP 20, Vitalidade 20, Vitalidade 40, Espírito 20, Espírito 40. Beleza? Deu uma queda de frames aí, mas acho que não vai ter nenhum problema não. E depois que apagou isso, a primeira coisa que você vai ensinar a ela, você vai ensinar três coisas a ela. Primeiro, o look Jotscrew, vai aprender look J, ok? Magic Amulet, que você vai aprender SPR 60%, tá? O Accelerator, você vai ensinar também, que vai aprender Auto Rush. Beleza? Volta em Amnesia Greens de novo, vamos no Diablo. E nós vamos apagar agora 4 itens. HP 20%, HP 40%, deixa o HP 80%, Magic 40% e SPR 20%. Apague, ok? Show! Então volte aqui agora. Volte aqui agora. Aqui, beleza, usar. Você vai colocar o Aedes Amulet no Diablo. Vai aprender Evasão J, ok? Vai colocar o Adamantine também. Para aprender Vitalidade 60%. Até aí vocês estão pegando legal? Beleza, vamos para Pandemona. Pandemona tem uma peculiaridade aqui que é bem importante passar para vocês, galera. A gente vai apagar 3 itens dela, tá? STR 20%, STR 40%, Speed 20%, só que o Speed 40% a gente não vai apagar, galera. Por quê? Simplesmente lembrando que o Speed, o máximo que você consegue colocar é o 40%. Então não apague, beleza? Eu tive que fazer uma paradinha aqui, porque é bem importante isso aí. E na Pandemona vamos ensinar Auto Reflect. Show de bola! No Doomtrain, se você olhar aí, não vai ter nada pra gente fazer. Só que no Bahamu, a gente vai ter que apagar esse Expand 2x1 aqui. E vamos ensinar ele. Vamos ensinar ele Tristar. Expand 3x1. Beleza? Você olhando aqui agora, vamos entrar no Spawn em habilidade. Terá as habilidades normais ali, tá? Mas aqui agora, se você olhar, ele vai ter HP 80%, Força 60%, Vitalidade 60%, Magia 60%, Espírito 60%, Speed 40%. O Mug Iniciativa é deles mesmo, tá? Só que você vai ter aqui, ó, Auto Protect, Auto Shell, Auto Reflect e Auto Rush. Ah, eu quero botar um Auto Rush, só que... Ah, Rodrigo, não consegui evoluir HP. Vou botar um desse. Vou colocar um, sei lá. Eu quero bater mais forte. Então vou botar um Força 60%. Você já vai colocar. Beleza? Vai acabar com aquele negócio de 20%, 40% aqui, que tem um monte de coisa sem necessidade. E encontro o nome. Isso aqui é do GF mesmo. Não apague nada dessas coisas aqui. Beleza, galera, então o nosso score a gente já arrumou. Eu vou dar, porque se eu tivesse de procurar esses itens, ia dar muito trabalho. Por isso que eu dei um corte. Vou dar outro corte e agora eu já vou fazer a Healer. E já volto aí, segura aí. Beleza, galera, voltei aqui. Vamos lá então, vamos que vamos. Primeiro, Amnesia Green. E o primeiro é o Siren. A Siren, né? Que nós vamos trabalhar. Seguinte, nós vamos apagar 4 itens dela, tá? Vitalidade 20%, Magia 20%, Mag 40% e SPR
40%. O que, que a gente vai ensinar nela, Rodrigo? Vamos vir para cá. Luke J. Vamos ensinar três coisas, tá? Status Guard. Magic. Armlet. 60%. Beleza, o primeiro GF já foi. Vamos de novo para Amnésia. Vamos agora para Brother. E vamos apagar dele 5 itens. HP 20%, HP 40%, deixa o HP 80% ali. STR 20%, Vitalidade 20% e SPR 20%. Beleza? Apagou. Vamos aprender agora. A partir do Element Guard. Vamos lá, Brother. Element Guard. Serão 3 itens. Mucortem. É isso mesmo, Mucortem. Depois, Rocket Enigma. Aqui. Show de bola. Beleza. Agora vamos para o outro GF. Acompanha aí, galera. Carbúnculo. A gente vai apagar 5 itens. O primeiro é o Ability 3X, porque eu vou colocar o Rosetta Stone aqui. Ok? Se vocês olharem aí direitinho, vocês vão ver isso. HP 20%, HP 40%, Vitalidade 40%, Vitalidade 40%. Fechou aqui. Show. Agora a gente vai começar com o Rosetta Stone no Carbúnculo. Depois do Rosetta Stone, a gente vai colocar um Adamantine no Carbúnculo. Vitalidade 60%. Depois a gente vai colocar um Accelerator no Carbúnculo. Auto Haste. Depois a gente vai botar um Hyper Rich, que é Força 60%. No Carbúnculo também. Show! Então agora a gente vai de novo para Amnésia Greens e a gente vai agora no Leviatã. E no Leviatã nós vamos apagar 2 itens. O SPR 20%, o SPR 40%. E nós vamos ensinar Steel Curtain. Caiu, deu um pouquinho de queda aí de FPS, mas já foi solucionado. E Royal Crow. E agora, se você entrar aqui na Rinoa, que é a nossa healer, nós vamos ter HP 80, Força 60, Vitalidade, Magia, Tal, Evasão, Nuke. Além dessas magias, teremos Auto Protect, Shell, Refract, Rash, Potion. Ok? Além disso, que eu não esqueci de mostrar a escola, vou mostrar ainda aqui. Nós temos todas as junções ali, ó. Você vê que tá todo mundo agora com junção. Você botar o que você quiser. E aqui tudo habilitado. Lembra que ela só tinha 2 aqui, agora tá 4, tá? No defesa de status e no defesa elemental. Ok? Tudo direitinho. Deixa eu só mostrar o Spawn aqui, porque eu esqueci de mostrar essa parte aqui também dele. Lembra que faltava look e evasão. Tá aqui, ó. Já tá, aqui já tinha tudo já. Só ficou faltando o look e a vazão aqui que a gente colocou nele. Beleza, eu vou fazer a mesma coisa agora com o Irvine. Vou acertar os itens para não ficar caçando, para o vídeo ficar mais fluido. E já volto, galera, segura aí. Beleza, galera, tô voltando aqui agora. Vamos lá, tá tudo organizadinho aqui. Nós vamos usar todos esses itens. Vamos começar com o nosso Amnésia Green e no Case Cult. Nós vamos apagar 3 itens dele. Então vamos lá. Vitalidade 20%. Magia 20%. E vamos apagar SPR 20% também. Beleza. E o que, que a gente vai ensinar a ele? Aqui. Gru Corten. 3 também. Gru Corten. Não, 2 na verdade. Que é Auto Reflect. E Steel Corten. Que é Auto Protect. Beleza. Voltando para o nosso Amnésia Green. Agora nós vamos no Ifrit. Vamos apagar 5 coisas aqui. Começando daqui mesmo. STR 20%, STR 40%, Vitalidade 20%, SPR 20% e SPR 40%. Beleza? Vamos vir para cá agora. Nós vamos ensinar ele o Moon Corten, que é o Auto Shell. O Gaia's Ring, que é HP 80%. E o Royal Crow, que é o MED 60%.
Beleza? Vamos de novo no nosso Amnesia Green e agora nós vamos pro Cerberus. E vamos apagar duas coisas lá. Cadê o Cerberus? Vamos apagar o Ability 3, tá? E aqui, ó. Spend X2. Nós não vamos precisar. Vamos colocar exatamente coisas, a mesma coisa, porém mais forte, tá? Aqui, ó. Começa com Tristar, Cerberus, Expand 3-1, ok? E o Ability 3 que eu tirei, vou botar o Rosetta Stone, que vai ensinar Ability 4. Vai ser bem interessante também. Saindo aqui, vamos pegar o nosso Amnesia Green e vamos pro Alexander. Aqui, vamos apagar nele 3 itens, 3 coisas. Ability 3, SPR 20, SPR 40, ok? Beleza. E o que, que a gente vai ensinar ele? Duas coisas. Hyperwish, STR 60 e o Adamantine, que é Vitalidade 60%. E para finalizar, Cactuar. Nós vamos apagar nele. Cadê? Aqui, ó. Expand 2-1. Não precisamos. Ok? E vamos ensiná-lo SPR 60%. Feito isso, se nós entrarmos, no Irvine, aqui galera, já tava tudo certinho, né? Lembra que tava tudo ok já, todas as junções, tudo juncionável, porém aqui temos tudo, ó, HP 80, tudo, evasão, look, iniciativa e Auto Protect, Shell Reflect, Rush e Potion. Beleza, galera. Beleza. Rodrigo, depois de você fazer isso tudo, o que eu vou mostrar pra vocês agora, galera? Vou dar um corte no vídeo, vou salvar e vou voltar. Vou mostrar exatamente qual a magia melhor pra cada um dessas junções aqui. Qual que é melhor pra HP, força, vitalidade, evasão, para esse lado aqui do defesa de status, ataque de elemento, defesa de elemento. Tudo direitinho, vou mostrar para vocês aí. Aguenta aí que eu já volto, galera. Beleza, galera. Agora sim, em definitivo, pra gente finalizar esse vídeo, depois de passar muitas coisas aí para vocês. Vamos lá? Beleza. Galera, o que eu costumo fazer? Esquece esse negócio de alto, tá? Isso aqui é pro início do jogo. Agora você vai refinar, ok? Vamos lá. Magias. Eu, Rodrigo, coloco dessa forma, galera. HP, Full Life. Força, Meteor, tá? Vitalidade, Metildol. Magia, Holy. Espírito, Kuraga. Speed, Rush, evasão, eu coloco o Tornado. Lembrando, galera, o Tornado, o máximo que você vai conseguir colocar aqui é o Última, tá? Se você colocar com mais 30%, você chega a 60%. 50-60% aqui, tá? Mas se você tiver aqui um hit de 255, tá bom demais. Beleza? Beleza. Hit é só você botar a magia triple. Qualquer um aqui que tiver com o último Apple vai chegar a 255. E o look eu boto 62. Beleza? Vindo para esse lado aqui agora. Agora é o status de ataque, tá? Geralmente eu uso Tundaga, pode usar Firaga, Bizaga, Walter, Quake. É com vocês, tá? Agora as defesas de status. Eu coloco Bio, Life, Flyer e Última. Galera, você vê que tá tudo com estrela, ou seja, tudo que eu tomar dano, de tudo praticamente, eu vou absorver. Então, isso aqui é muito bom, galera. Então, ou seja, eu tô absorvendo dano de tudo que eu tomar. Prestem bastante atenção, coloque nessa configuração aqui, vocês não vão se arrepender. Ok? Agora, ataque de elemento. Você pode colocar, eu coloquei Sleep aqui, pode colocar Blind, Silence, Death, Slow, Stop. É com vocês aqui, é parte de cada um. Beleza? Mas aqui eu coloco Izuna,
Confuse, Berserk e Pain. Você vê que a maioria das coisas que podem me matar, que é o Confuse, o Berserk, o Pain ali, ó, que dá Silence, praticamente eu tô 100% imune. Entendeu? Ah, Rodrigo, eu vou enfrentar, por exemplo, o Malboro. Malboro, vou mandar com o Malboro, que dá Confuse, Berserk e dá Sleep. Tira o Pain e coloca Sleep. Entendeu? Só fazer isso. É simples, simples, simples. Beleza? E vocês já viram aqui que eu tô com a Rinoa no nível 100? Ela tá ali agora com a força de 197. Beleza? Com aquilo tudo que eu ensinei pra vocês desde o início do vídeo, eu botei Auto Protect, Hash, Potion e Shell aqui. Ok? Agora... E vocês viram que... 197. Presta atenção, 197, 137, 132, 128. Agora vamos ver como é que vai ficar se eu botar assim. 255, 219, 211, 204. Você vê que a força dela de ataque e de defesa, tanto físico e elemental, aumentaram muito, galera. Muito mesmo. Beleza? O que você pode fazer com isso, galera? Por exemplo, ah, Rodrigo, já que todos os elementos eu tô absorvendo, então eu não vou botar Auto Shell, vou botar Auto Protect. O Shell eu não vou botar. Vou botar Auto Haste. Auto Potion, não, esse inimigo não precisa de Auto Potion. Então o que eu vou fazer, Rodrigo? Eu vou botar Força e vou botar HP 80%. Beleza, ela vai ficar com 9.999 e batendo 255. Tendo Auto Protect, se eu tenho Auto Shell, todo o elemento mágico eu vou absorver. Galera, e nisso aí você pode brincar, galera, tá? Ó, você vê que o Irvine, ele é um pouco menor, tá vendo? Mas em contrapartida, eu posso botar a mesma coisa também, ó. Vou tirar o HP. Vitalidade, Med, pá. E 255 ele tá batendo. O Squall é um caso à parte. Pelo aquele caso que eu vou levar ele até o final com o último nível, com o nível inicial, tá? Eu preciso usar ele assim, não assim, mas o HP 80% eu vou ter que usar com certeza. O máximo que eu consigo colocar com ele é isso aí. Seguinte, galera, no próximo vídeo eu vou ensinar vocês a colocar o HP a 9.999, quais são os itens que você precisa, a força, a vitalidade, a magia, o espírito, a velocidade, ok? E o look, que na verdade o look é para mais para frente, mas o look é bem complicado de você conseguir, galera. Pra gente finalizar o vídeo, eu vou entrar aqui. Eu quero mostrar o grupo CC, só pra gente finalizar. E outra coisa que eu vou mostrar no outro vídeo também, que vai ser bem interessante, é a habilidade Devour. Ou seja, que com essa habilidade você também pode evoluir o seu status. Entendeu, galera? A partir desse momento aqui, que você ajeitou os seus GFs. Oh, caiu onde? Oh, 27! Eu fiquei matando os inimigos aí para chegar a 100. Então, galera, eu não fiz nenhum teste do CD. Já tô no 27. Nenhum teste daquele do CD eu fiz. Tá. Bom, voltando ao que interessa aqui. Você fazendo card mode do jeito que eu falei várias vezes, você vai pegar e vai jogar com essa menina aqui. Sempre com essa menina aqui, ó. Essa aqui, ó. Tá? A probabilidade dela jogar carta rara pra você é muito grande. Então, você vai jogar sempre com ela, ok? Então, eu vou jogar agora. Se eu vim aqui, ó. Habilidades, card mode. Se você vier nas cartas raras, tudo aquilo que eu falei com vocês, ó, Tristar, Diamond, ó, Royal Crow, Magic Armlet, ó, tudo isso aqui eu mostrei pra vocês, tá vendo? Isso aqui eu não usei, mas eu vou usar pra frente, Element Guard, Hero Accelerator eu usei, Guardian Ruin, Goku usei, isso aqui eu não, isso aqui eu vou ensinar mais pra frente, ok?
Então, ou seja, se você usar... Ó, Munkurten eu usei. Mega Elixir legal. Status Guard eu usei. Esse aqui não. Adamant... Ó, carta do Minotauro, tá vendo? Dino Bones, Status Ataque. Então, essas... Do número 8 ao número 10... No número 8 ao número 10... Você joga... Quanto mais rara, a probabilidade dela jogar é muito mais rápido, tá? Vai ficando pra cá, vai ficando mais difícil. Mas você vai jogar uma, duas vezes, ela vai jogar. Do 7 pra trás, se você refinou, você vai perder a carta. Já era. Outra coisa, a carta do Pupu, galera. Não adianta. Você não vai ter ela de volta. Ok? Então, recapitulando. A página 8, a página 9, a página 10... Faça assim, ó, por exemplo, jogue 1, 2, 3, jogue 4 cartas. Aí você joga e recupera as 4. Joga mais 4, 1, 2, 3, 4. Joga e recupera. Então vai fazendo isso. Se você ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. São 33 cartas que você pode refinar aí. E você pode pegar vários e vários itens. Galera, eu vou salvar aqui em cima mesmo. Tem um save aqui, ó. E... Entra aí. Vou estar encerrando o vídeo, galera. Lembrando que essa aqui é a parte... Deixar o score assim. Número 1, tá? Do nossa maximização status. Vai ter mais um vídeo aí ensinando a chegar a 255. Espero que vocês tenham gostado. Dê um trabalho danado. Então não se esqueça, galera. Favorite a gente. Deixe seu like aí. Se inscreva no canal. Galera, muito obrigado de coração. Valeu. Um abraço.